Estamos à ordem do dia, com início às 16 horas e 57 minutos. Convidamos os senhores vereadores que encontram-se na casa para que compareçam em plenário. Vamos dar início à ordem do dia, senhores vereadores. Em votação, senhores vereadores. Quem que senta ali? Em votação, desarquivamento do projeto de lei número 81/2014, de autoria do vereador Aristeu Dallalana, que denomina de Adriana Lírio de Lima o prédio do ESF da Rua Alferes Rodrigues, na Vila União, conforme especifica. Estão abertas as inscrições para a discussão do projeto, senhores vereadores. Por acordo, considera-se discutida. Está em votação. Desarquivamento do projeto de lei número 81/2014, de autoria do vereador Aristeu Dallalana. Aprovado por unanimidade o desarquivamento do projeto de lei número 81/2014, de autoria do vereador Aristeu Dallalana. Determino a inclusão na ordem do dia. Projeto de lei complementar número 4/2015, de autoria da mesa diretora, estabelece índice de revisão geral anual dos vencimentos, gratificações, auxílios, diárias, proventos, pensões, funções gratificadas e demais vantagens e parcelas aos servidores da Câmara Municipal de Passo Fundo. Fixa novo valor diário para auxílio alimentação e dá outras providências. Pareceres, CLR favorável, relator Isamar Oliveira. COTC favorável, relator Rui Lorenzato. Estão abertas as inscrições para discussão do projeto, senhores vereadores.
Encerradas as inscrições para discussão. Está em votação. Projeto de lei número 4/2015, de autoria da mesa diretora. Questão de ordem, senhor presidente. Eu gostaria que esse projeto descesse para a SEBS, porque ele passou pela CLR, COTC, e não passou pela comissão da SEBS. Então, eu gostaria que esse projeto pudesse ser... Vereador, está desmembrado? Sim. Conforme a pauta que o senhor recebeu da ordem do dia, nós temos dois projetos que vão à inclusão. O projeto que determina, ou melhor, o projeto que disciplina a revisão anual e reajuste dos servidores e o projeto que disciplina a revisão geral anual dos subsídios vereadores. O que nós estamos em votação é o projeto de lei número 4/2015, que estabelece o índice de revisão geral e reajuste dos servidores, vereador. Então, eu retiro o pedido de... Está em votação. Aprovado com 19 votos favoráveis o projeto de lei número 4/2015, de autoria da mesa diretora. Projeto de lei número 20/2015, de autoria da mesa diretora, que estabelece o índice de revisão geral anual dos subsídios dos vereadores do município de Passo Fundo. Parecer CLR favorável, relator Alberi Grando. COTC favorável, relator Marcos da Silva. Está em discussão. Encerradas as inscrições para discussão. Está em votação, senhores vereadores. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Eu quero pedir que esse projeto possa ser baixado para a SEBS, em virtude de que amanhã tem uma reunião do Executivo e nós devemos de rever qual é o índice de reajuste que o Executivo vai repassar aos servidores públicos municipais. E nós precisamos que a SEBS analise esse projeto com carinho, olhando o olhar de toda a nossa comunidade de Passo Fundo. Pois não, vereador. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não. Houve engano aqui. Eu não fui relator desse projeto, relator do anterior, que eu fui favorável. Até porque eu não sou favorável ao aumento de subsídio do vereador. Eu discordo e quero que modifique. Eu fui relator do projeto que aumentava o subsídio ou regulava o subsídio dos servidores, e não dos vereadores. A mesa retifica, vereador, de certa forma, que o relator foi o vereador Marcos da Silva, pela COTC. Vereador Alberi, acho que há um equívoco aqui. Nós temos, conforme o projeto 20... Equívoco não sei de quem, mas com certeza eu não fui o relator. Só um pouquinho, vereador. Só fazendo uma consulta. Não, nós temos o vereador Alberi Grando. Aqui o projeto 023/2015. A divisão legislativa, vereador, está fazendo a conferência. Sim, obrigado. Vamos aguardar, então, a definição por parte da CLR. Então, me corrija aqui, divisão legislativa. O relator do projeto do aumento de subsídios dos vereadores é o vereador Isamar de Oliveira. Questão de ordem, senhor. Pois não, vereador. O relator realmente fui eu, e como membro da CLR, não há nenhuma ilegalidade que vou dar parecer favorável. Com certeza, vereador. Eu só vou solicitar à Procuradoria Jurídica se há elementos para que nós possamos, então, fazer o encaminhamento desse projeto de lei à SEBS, conforme solicitação do presidente, vereador Sidney Ávila.
Vereador Ávila, o que está, conforme consulta da Procuradoria dessa Casa, tendo o projeto já ingressado na ordem do dia, não há como fazer a destinação dele a qualquer análise de qualquer comissão da Casa. Então, questão de ordem, presidente. Resta dessa forma indeferido o vosso pedido. Pois não, vereador? O plenário, ele é soberano, então gostaria que a presidência coloque em votação, o plenário definir se é possível ou não passar a relatoria para a SEBS. Não, vereador, o nosso regimento interno e a lei orgânica, eles são muito claros quanto a isso. Se nós partirmos do princípio da legalidade, nós temos toda uma instrumentação, toda uma legalidade que nós temos que cumprir. Né? Vossas excelências sabem muito melhor do que eu, conforme a tramitação dos projetos nessa casa. Se há divergência, ela pode ser feita em plenário, com a discussão e o voto. Então, casa, senhor presidente, e que estava na ordem do dia em que a comissão pediu vista e desceu para a comissão, que não passou pela comissão da SEBS a análise do projeto. Nós não temos pedido nada antirregimental, nós queremos que o regimento permite que nós possa analisar o projeto. Eu, como presidente da SEBS, gostaria que a mesa não negasse o pedido da SEBS. Vereador Ávila, essa definição só cabe aos autores do projeto. Vale lembrar que toda a discussão com relação à recomposição dos subsídios vereadores foi feita no colegiado de vereadores. Os 21 vereadores participaram, individualmente a presidente recebeu a inclinação com relação ao posicionamento dos vereadores, nós respeitamos, agora nós temos que colocar o projeto em votação. Então, eu vou indeferir novamente o vosso pedido, porque não há sustentação no nosso regimento interno. Então, está em votação, senhores vereadores. Já solicito, após a ordem do dia, o espaço de 5 minutos da presidência para que eu possa tecer os devidos esclarecimentos com relação a esse projeto de lei. Senhor presidente, questão de ordem. Pois não, vereador. Eu vou justificar o meu voto, porque nós temos aqui os servidores públicos municipais lutando por um índice de reajuste, que nós teríamos o maior prazer de que atendesse a demanda dos servidores públicos municipais. Eu, na reunião, me manifestei contrário a esse reajuste dos vereadores, fui voto vencido. Recomposição, vereador. Não estamos fazendo reajuste. Não estamos fazendo reajuste. E vou votar contrário a esse projeto. É o seu direito. Para justificar o meu voto, porque não podemos entrar na vala comum. O governo do Estado aumentou o salário dos deputados, o governo federal está aí do jeito que está e o povo arcando com a consequência. Então, nós não podemos entrar na vala comum. Obrigado, vereador. Eu vou votar o contrário a esse projeto. Obrigado. Está em votação, senhores vereadores. Pois não, vereador. Eu justifico também meu voto contrário, embora a maioria dos vereadores seja favorável, porque eu não vejo que seja um salário, é um subsídio. E nós que hoje pedimos o sacrifício de todo mundo no sentido de que tem que se fazer economia, tem que se procurar não ter maiores gastos, eu não vejo por que a gente vota favorável. Respeito para qualquer um, e não faço demagogia nenhuma, e não estou fazendo para ter aplausos, não. Estou fazendo porque estou convicto daquilo que estou fazendo. Obrigado, vereador. Vereador Patrick. Está aprovado o projeto com 4 votos contrários e 15 votos favoráveis. Encerrada a ordem do dia, às 17 horas e 12 minutos, passo ao espaço de comunicação da presidência. Senhora presidenta Cláudia Furlaneto, senhores vereadores, comunidade que nos prestigia na tarde de hoje,
Eu quero aqui fazer uma justificativa. E isso é ônus que o presidente tem, né? Não é só a vantagem de falar, de ter toda a repercussão política, mas nós temos que assumir o ônus. Historicamente, eu só solicito que me alcance esses documentos abaixo do meu telefone aí, vereadora. Historicamente, essa casa tem feito a recomposição das perdas inflacionárias a todas as categorias e também as categorias dos vereadores, de modo que, no ano de 2011, essa casa aprovou, a recomposição de perdas inflacionárias aos vereadores num percentual de aproximadamente 16%. O que nós teríamos direito aqui, e não é fazer demagogia, é a recomposição das perdas inflacionárias do ano de 2013 e 2014, que destinariam ao aumento do nosso subsídio percentual de aproximadamente 14%. O que nós fizemos em discussão com todos os vereadores, e aí que me surpreende a votação contrária de alguns colegas que estavam na reunião, que decidiram por esses índices, e por causa de alguns aplausos aqui votam contra. Então, ou assumem no colegiado de vereadores posturas, ou... No mínimo que a gente vereador, espera do senhor como presidente é respeito, vereador. Eu não lhe dei a parte. Ou assumem essas posturas... Os próximos encaminhamentos serão diferentes. Nós abrimos mão de percentual, somos uma casa que economiza, historicamente devolvemos dinheiro ao Poder Executivo, respeitamos todo o limite da lei de responsabilidade fiscal e não vou aceitar demagogia. Peço àqueles que votaram contra, que no próximo vencimento que receberem, abram mão. Que parece que todo o mal da sociedade é imposto aos agentes políticos. Tem gente que trabalha muito para estar aqui. Tem gente que abre mão de outras atividades para estar aqui. Nós temos prazos. E quando nós fizemos essa discussão foi ampla e coletiva. Inclusive, conversamos com o sindicato, semana passada, na tarde de hoje. O sindicato não tem interferência, mas nós fizemos questão de repassar à direção do sindicato essa nossa convicção. Então, eu peço aos senhores vereadores, encarecidamente, que, por favor, ou nós acordamos e definimos, ou eu não sei o que vai ser ali para frente. Obrigado. Passamos a comunicação, gente, bancada do PSB. Está inscrito o vereador Padre Wilson Liu. Fazer um documento ali. Senhor presidente, minha saudação, a saudação à mesa. E eu preciso parabenizá-lo pela sua fala, presidente, porque nós temos que ter a tranquilidade. E temos que ter respeito conosco mesmo e respeito com os colegas. Todos que estavam na discussão, todos acordaram e agora tentaram deixar o presidente em saia justa. Não é isso, vereador Isamar? Então, nós temos que ser coerentes. Então, parabéns, presidente. Gostaria de chamar... Vereador... Sim. Não só... Vereadora Cláudia, gostaria de lhe conceder uma parte para que nós falamos antes da primeira conferência, e a vereadora Cláudia é a vice-presidente, para que ela faça um justo registro aos servidores desta casa,
servidores dos gabinetes dos vereadores que prestaram um serviço inequívoco, por favor. Exatamente, vereador. Eu, desde o início da sessão, na sua primeira fala, tinha o desejo de vir aqui prestar o nosso agradecimento sincero para que fique registrado em nossas atas o trabalho fundamental e essencial que foi dos assessores de vários vereadores. Eu não tenho aqui o nome agora para relatar, mas tivemos assessores de vários vereadores aí trabalhando na quinta e na sexta. Digo, na quarta de noite iniciou o trabalho, trabalharam quinto dia inteiro e sexta pela manhã e pela tarde. Então, fica o nosso registro e sinceros agradecimentos pelo serviço prestado de qualidade e competência. Muito obrigada. Então, junto com esse exercício, já lhe dou a palavra, presidente, também lembrar, agradecer a Vossa Excelência, presidente, porque a primeira Conferência Municipal do Trânsito foi liderada pela Frente Parlamentar Mista, mas ela é uma atividade da Câmara Municipal de Vereadores. Então, queremos agradecer Vossa Excelência, que também disponibilizou a estrutura desta casa, disponibilizou também o veículo desta casa, o motorista desta casa, para que a conferência pudesse acontecer. E também um agradecimento bem especial às duas assessoras, a Thaíta e a Carla, que essas sim correram diuturnamente no seu tempo de expediente e até fora, para que suprapartidariamente, de forma bonita, a conferência pudesse acontecer. Também, e nisso Vossa Excelência também tem contribuição, a Universidade de Passo Fundo, que nos cedeu gratuitamente todo o espaço, nos cedeu, portanto, a energia e tudo, nos cedeu a segurança, o atendimento todo. Isto é sinal de que este tema interessa e vai fazer bem para a comunidade. E nós temos agora o desafio. Lhe concedo a parte. Exatamente, vereador. Eu só quero aqui parabenizar a Vossa Excelência e toda a Comissão do Trânsito, Frente Parlamentar do Trânsito, pelo brilhante evento que fizeram, né? Foi a prova da extensão plena, absoluta, sincera e real do trabalho do vereador. Então, ficam os nossos cumprimentos em nome da mesa diretora. Queremos fazer isso oportunamente com todo o grupo de pessoas que auxiliaram as polícias, a guarda de trânsito, nesse reconhecimento. E aqui eu quero só fazer uma correção na minha fala aqui, fui cobrado pelo vereador Ávila, e de forma justa aqui eu quero me desculpar do vereador Ávila, que de fato ele foi o único vereador que se mostrou contrário à recomposição dos subsídios dos vereadores nas reuniões que nós fizemos. Então eu quero aqui dizer que todos os outros vereadores, 20 vereadores, foram favoráveis, né? Vereador Ávila foi contrário. Obrigado. Beleza. Então, só para finalizar, nós temos agora o desafio pela frente de nós trabalharmos essas grandes questões que envolvem a mobilidade urbana de Passo Fundo. A sociedade, hoje mesmo, quando eu ia subindo pela Avenida Brasil, em direção à minha casa, uma motociclista se estatelou lá no meio da avenida, logo uma quadra para cima do Colégio Bom Conselho. Por imprudência do condutor de uma EcoSport, talvez imperícia e susto, mas o fato é que isso está acontecendo. E nós precisamos, de fato, do empenho da sociedade para nós, de fato, conseguirmos melhorar a mobilidade, humanizar a mobilidade e garantir a segurança para a nossa população. Muito obrigado, presidente. Não havendo mais solicitação, nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão e convoco os senhores vereadores para a próxima reunião plenária ordinária realizar-se no dia 1º de abril do corrente, às 15 horas.